Irmãos, edificados sobre o fundamento dos apóstolos, roguemos a Deus Pai Todo-Poderoso que, celebrando esta novena perpétua de São Judas Tadeu, nosso padroeiro, obtenhamos as graças que esperamos da sua intercessão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus, Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Jesus, Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Jesus, Filho da Virgem Maria, tende piedade de nós. Jesus, Mestre dos Apóstolos, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. Santa Maria, Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. São Judas Tadeu, parente de Jesus, Maria e José, rogai por nós. Apóstolo glorioso, rogai por nós. Apóstolo perseverante, rogai por nós. Verdadeiro imitador de Jesus, rogai por nós. Amante da pobreza, rogai por nós. Modelo da humildade, rogai por nós. Símbolo da paciência, rogai por nós. Chama do amor divino, rogai por nós. Estrela da santidade, rogai por nós. Vaso da divina graça, rogai por nós. Testemunho da fé, rogai por nós. Grande taumaturgo, rogai por nós. Coluna da igreja, rogai por nós. Consolador dos aflitos, rogai por nós. Amparo dos necessitados e atribulados, rogai por nós. Abrigo seguro, rogai por nós. Pelo merecimento de São Judas Tadeu, nós vos rogamos, ouvi-nos, Senhor. Sua humildade de paciência, ouvi-nos, Senhor. Por seu zelo na pregação do Evangelho, ouvi-nos, Senhor. Por seus milagres, ouvi-nos, Senhor. Pelo seu glorioso martírio, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tira os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Nisto todos saberão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. São Judas Tadeu, apóstolo e instrumento de reconciliação, alcançai-nos do Pai o dom da firmeza diante do mal, do egoísmo e da injustiça. Fazei-nos sempre atentos à advertência de Cristo. Vigiai e orai, para não cairdes em tentação. Amém.